canal tá pesadíssimo hoje. Hoje nós estamos com ela, Geise Pedroso, mais conhecida como Meg. Salve. Pessoas são falhas, quero também não errar. O Rafa, mais conhecido como Flow Belos. Eu, lado a lado, com a sorte, nunca pode estar nesse compasso. Forte abraço aí pra geral, certo? Que tem um reconhecimento monstro, mas tinha que ter muito mais. Ela tá ligada, a gente tá ligado. De um show, assim, de um mano que ia tocar, amigo de vocês, e falou, mano, eu sou a Meg ali, ó, deixa eu entrar. Jamais. Jamais? Cheirosa. Não, eu entrei na bota dos caras, alguém pediu e aí eu já... Já. Aí, eu já... Ai, família, nunca desista dos seus sonhos, tá? Porque tô... Já pediu The Monkeys de volta? O bagulho corre muita treta.